Olá, eu sou o Renato aqui do canal New Arts na Cozinha. Hoje eu vou compartilhar com vocês uma receita fácil de fazer, macarronese. Aproveite para se inscrever, dê o like e compartilhe, ajude o nosso canal a crescer. Veja na nossa playlist todas as receitas que temos no canal. Obrigado. Agora vamos montar a nossa receita. O macarrão já está cozido e escorrido. 500 gramas de macarrão parafuso. Vou colocar a maionese, meio copo mais ou menos. Vamos agregar a maionese ao macarrão. Vou colocar uma lata de ervilha, vou colocar uma lata de milho, misturar tudo junto. Cem gramas de azeitona, misturar mais um pouco. Uma cenoura ralada, e continuar misturando. Você que já assistiu até agora, aproveite, vai lá, dê um like, se inscreva no canal, aproveite para compartilhar com seus amigos, que é a pessoa que gosta de uma saladinha dessa, uma macarronese maravilhosa. Obrigado! Cento e cinquenta gramas de mussarela. Dá mais uma misturadinha. Cento e cinquenta gramas de presunto. Misture tudo. Rendeu bastante e o bowl é um pouco pequeno, mas ficou uma receita linda, né? Deve estar saborosa. A nossa receitinha está finalizada. A macarronese ficou linda. Faça para quem ama, faça para aquela pessoa especial, para toda a família. Macarronese para um dia especial. Ficou saborosa.